Acompanhando aqui a inauguração de uma escola, né, um colégio em tempo integral aqui no bairro de Jardim Cajazeiras. Inclusive, a gente está num espaço especial, que é o laboratório da escola, né, governador? Perfeitamente. É uma escola de 36 salas, com quadra coberta, campus society, restaurante, laboratórios como estes, de ciência, de química, de física, de matemática. É uma alegria muito grande, porque é um bairro importante de Salvador. Essa é a oitava escola que nós estamos entregando com esse porte aqui em Salvador. É a 29ª, portanto, 29 escolas em toda a Bahia, só nesse ano. Nós teremos, inclusive, amanhã mais uma dessas em Lauro de Freitas, com esse mesmo porte, mesmo tamanho. E aqui é um ambiente que a gente contribui com as famílias, formando jovens para a vida. Daqui a gente sonha e deseja que eles possam ingressar na universidade. Mas aqui também a gente pode interagir, deve interagir com a comunidade. Aqui tem um teatro que a comunidade vai, juntamente com a direção da escola, por exemplo, ensaiar com um grupo de idosos da comunidade para poder fazer coral, cantar. Aqui nós temos a interação com a comunidade porque tem campo, tem quadra. Então é um equipamento da comunidade e nós ficamos muito felizes em estar aqui entregando mais uma escola em um bairro tão importante de Salvador. Ok, muito obrigada, governador. Silvana, é com você aí do estúdio.